Célia Regina quer fazer graça, é? Célia Regina! Ei, quer fazer graça, é? Tava demorando, né, palhaça? Toda vez, mulher. Você tá conseguindo mangação pro povo. Né? Vige pra papai. Gente, pra papai. Meu Deus, será, papai? Vige pra papai. Papai. Vige pra papai. Mais caro. Tá bem não joga a perninha não. Não sei. Sei lá. Tudo. Papai, naquele dia o senhor ficou chateado porque o senhor queria ouvir as coisas de sexo com as meninas? Não. Ficou. O senhor ficou sem falar? Mais carro. Mas Vigílio, o senhor ficou sem falar comigo o dia todo. Pode falar. O senhor queria ouvir assim vergonhice junto com as meninas, era papai. Pode falar. Papai, o senhor vira um punheteiro real. Me perdoe. Papai. Mais carro. Não fique tapeando com a Bíblia, não. Cadê minha mãe? Foi pro médico? Foi pro médico. Oi, gente. Bom dia. Acordei agora. Um bom dia pra nós. Oxi. Era pasta de dente. É sério, era pasta de dente. Oi? O quê? O senhor gostou? Teve o que outra noite que eu não lembro? O pessoal. Vai ficar lindo. Vou já pro apartamento, né? Descansar. Quero malhar também. Entendeu? Quero fazer umas coisas. Ei, uma novidade pra vocês também. É isso. É pasta de dente. Uma novidade pra vocês também. Não, vou contar não. Vou só fazer. Depois vocês vão assistir um quadro novo aqui que vai ter em breve. Todo mundo já foi embora. Quem não foi, eu vou expulsar. Ei, minhas vidas, passei a semana toda falando pra vocês do cashback por causa da Black Friday, né? É hoje, bebê, é os maiores... Tá tudo bem. Ô, Elaine, o chão tava molhado aqui, né? Tem que tomar cuidado. Não, fui testar se o chão era liso mesmo. Menino, como eu sei cair. Você viu? Ei, eu sei cair. Menino, caí de uma maneira que... Porra, parecia que eu não caí.